a bunda forte no zaquinho. Ô moça, alright, pull your head shits out. Wybe Lovat, diminutivo de Wyborn. Não fui eu que inventei, é claro. E qual é o seu karma? Meu nome não é nenhum karma. É Coraline. Caroline de quê? É Coraline. Coraline John. Mãe? Então, você está de volta? Você não é minha mãe. Isso lá é jeito de falar com a sua mãe? Eu quero ficar com a minha mãe e o meu pai de verdade. Você sabe que eu amo você. Você tem uma maneira muito estranha de demonstrar isso. Peça desculpas agora, Coraline. Não! Vai ter uma chance. Eu vou contar até três. Um. Dois. Três! Você só vai poder sair quando aprender a ser uma boa filha. People that work at the bank. Shh, I work at the bank. President Trump.
If you see this, please save us. So my husband comes home and he's like, why is the house a mess? Where's all the groceries? Why isn't dinner made? And you look all dressed up. It's like he doesn't even know that I'm TikTok famous now. Like, I have 20 followers. I have to entertain. Rock the boat, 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 rock the boat. Left, right, left, right, come on, left, right, left, right, left, right, left, right. Ooh, baby, come on, you go wobble with it. No, I don't think you understand. I'm obsessed. Se solta na sequência, joga a bunda, rebola dança gostosa. Hoje se solta na sequência, joga a bunda, rebola dança gostosa. Eu sou puta? Sou. Você tem razão. Sou uma puta mulher que levanta cedo pra trabalhar todos os dias, cuido da minha vida, pago minhas contas, tomo conta da vida de ninguém. Ela brotou no setor pra ficar comigo. Roubei o coração dela com meu estilo de bandido. Titty so big, claw, my back hurt. They be bouncing when I move. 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 Look out, I think Motomoto likes you. Here he comes. I like him chunky. I'm definitely that fat girl that don't care what she wear, because baby, if I wanna show my stomach and my flooper, that's what I'm gonna do. If I wanna show my big ones, that's what I'm gonna do. But baby, if I wanna show my neck, and that's what exactly what I'm gonna do. Now cop talk to me. Hit you with that boomshot, so I can if you meet me in the room, we can gonna get down, gonna get down, gonna get down. Meet me in the room, we can gonna get down. Makeup, makeup, makeup. You know it? Mm-hmm. Nice. Could it be my baby doing makeup? Gente, tô me preparando aqui pro Halloween. Felipe que tá fazendo minha make. Eu não vou mostrar ele porque ele já tá com a dele feita. Então eu vou fazer a minha primeiro, depois a gente aparece junto aqui pra vocês. O que vocês acham que a gente tá fantasiado? Respeitável público, um show tão maluco. Essa noite vai acontecer aqui, a gente vai armar um... Olha que delicinha. Vamos papar, né? Olha quem tá aqui. Saudade. Tudo bem. Agora esse aqui, ó. Peraí. Ih, não vira. Oi, meu amor. Oi. Ele me trouxe pra... Vai pagar meu almoço hoje.
Vou. Aqui tem a pizza doce que eu mais amo na vida, que é queijo coalho com rapadura. E essa aqui de chocolate branco crocante. Surreal. Então, galera, eu postei ontem pra vocês, né, que andava muito bem e tudo mais. Na verdade, desde o começo do mês, né, eu não ando muito bem. Esse tempo pra mim é horrível, pra muitas pessoas também. O que acontece? Eu tô com alguma infecção, né, que os médicos estão investigando. E então tinha que internar, né, o negócio lá da infecção tá 30 mil. Importância de a gente se cuidar, né, se precaver. E eu dei mole, né, não vim na semeira antes. E deixei pra vir já muito em cima da hora, já tava com um quadro já de pneumonia, fiz as medicações. Direitinho, graças a Deus já estou curada da pneumonia, né, meu pulmão tá limpinho, tô sendo super bem assistida, né, como sempre, né, quando eu fiz a cirurgia bariátrica foi a mesma coisa, lá em Santa Cruz, agora eu tô aqui na unidade de Itaguaí. Tá bom, isso é tipo spa, entendeu? Aqui, tô me sentindo no spa. Pessoas bonitas. Pode aparecer você, amiga? Pra imunidade. Não, falando você, pode aparecer? Eu te mostrando na câmera aqui, ó. Pessoa simpática, entendeu? a gente, na verdade, tá fazendo... o que acontece? Eu tô com alguma infecção, né? Que os médicos estão investigando. E... então, tinha que internar, né? O negócio lá da infecção tá 30... Gente, vamos valorizar os profissionais de saúde. Tá tudo muito difícil, né? A gente tá num momento de pandemia mesmo, a gente tá em crise mesmo, tá difícil pra todo mundo. Então, assim, vamos valorizar, né? Não só aqui em Semeru, mas outros hospitais também. Voltei, queridos. Então, gente, como eu tava falando, é pra agradecer mesmo, né, a equipe Semeru, pelo atendimento, acolhimento, né? Tô falando só por quê? Porque eu vejo muito aqui em Itaguaí a galera falando mal. Foi a doutora Flávia, não foi que me atendeu hoje, manhã? Doutora Flávia. Amiga da minha doutora Patrícia, minha amiga endócrino maravilhosa, né? Então, assim, só pra agradecer mesmo a equipe Semeru, atendimento. Oi, meus amores. Já tomei um banho. Aqui estou. Mas eu tô cansada, tô com sono. Como é que pode? Tô fazendo nada.
Estou cansada. Tá bom? Um mega beijo. Já estarei boa em nome de Jesus, né? Porque Deus é comigo e dele vem a minha força. Beijo, plus. Meu look, lindo, né? Gente, vou dar uma parada, né? Porque chegou comida aqui pra mim, entendeu? Chegou uma vitamina, mas pra chegou aqui a enfermeira aqui. Tá me dando complexo B. Tem a moça da comida que tá comendo toda hora na Semerum. Gente. Oi. Alguém anotou a placa? Olha isso aqui. Amigo, você nem me falou que eu dormi com a maquiagem assim? Ah, você disse que tinha tirado tudo. Né, outros profissionais também de saúde, né, que estão aí, que estudaram, que se qualificaram, que perderam noite de sono para estar cuidando de você, da sua saúde. Valoriza, valoriza quem te valoriza, quem parou para poder valorizar você, a sua saúde. Gente linda, com aquele cheiro de matinho. Pegar o que é meu. Sei que vai perdoar as nossas fantasias, pois nosso amor é feito mar profundo e cheio de magia. Te amo, amor. Amor. Oh,
sabe não. E já roubou um objeto, eu filmei, tá tudo gravado aqui as provas. Filmar a cena do arrombamento. Arrombando a casa da minha vizinha, ai, aí eu tenho que filmar a bandida. Não conta não, é que filma, é. Só só. Arrombando a casa da própria irmã. Ridícula. Veio a mando dela, o sicário. Aí, quando ela não vem, ó. Quando ela não vem, ela manda o secretário dela, tá vendo? Invadir a casa da irmã. Quando não é ela, a tal da Núbia manda, ó, o secretário dela, tá vendo? Isso aqui veio. Apenas R$100 o cento de docinho gourmet. Você fala com elas, diz, ó, eu vi lá no Instagram Fala Gordinha, sou seguidora, ela disse que era um precinho super massa. Então, apenas R$70, viu? Entra, cuida aqui no Instagram deles e já faz o pedido. Quer ter 30 anos no resto da vida. Desde que nasceu, tem 30 anos, não saiu disso aí. 19. É, Rafael? 19. Rafael ainda comprou todas as 8. Respeito, chegando a idade. Tem que assumir os cabelos brancos, a maturidade. Tá vendo? Tá igual a velha. Tá, sim. Idosa. Sua eventa. Pelo menos a atitude são. É igual a você. Tu é uma passante mesmo, né, mulher? Ficou um tempão rodando ali nas frutas e legumes, né? Se bater aonde? No bacon. No bacon. Você vai fazer a farofa também? Menina, fitness. Vamos a farofa de maracujá. Alho, cebola, manteiguinha clarificada. Óbvio. Até calcinha, viu? Mas eu tô rodando. Ficou rodando ali no legumezinho. Charmente. Só pagando, mãe. Só pagando, só pagando, só pagando. Que mentira. Que mentira. Me mostra o saudável aqui. Pão, pão, bacon, linguiça. Vinagre pra você tomar. Da água velha natural, quem é que vai querer tomar água natural? Vem, você tá botando água gelada pra ela de chantilly. Se tiver aqui, tu tia bota, sabe que tu tia cuida, né? Uhum. Ontem eu trouxe um negocinho pra ela comer, bem gostoso. Sei. E ela amou pra misturar com a ração, porque ela é. Dela. Da água velha natural, quem é que vai querer tomar água natural? Vem, você tá botando água gelada pra ela de chantilly. Se tiver aqui, tu tia bota, sabe que tu tia cuida, né? Uhum. Ontem eu trouxe um negocinho pra ela comer, bem gostoso. Sei. E ela amou pra misturar com a ração, porque ela é dessas. Não quer comer ração pura, não. Ela é donzela, dondoquinha, espírito de rica. Tem que ter uma misturinha no meio. Você que ela puxou esse espírito de rica. Opa! Filhinha de mamãe. Filhinha de mamãe, espírito de rico. Não tem um cu que eu brinquei tu roa. Mas quer ser metida rica, a rica. Já disse, porque eu tenho dinheiro, joga na cara da sociedade. Você faz isso, Liliane. Você faz isso, sim. Eu dou dinheiro, então eu não faço. Remédio, e agora, falei com ela, eu vou ali comprar um remédio. Se Liliane compra pra mim também, se você não comprar, eu venho aqui e roubo. Sou dessa, né? Digo logo, eu digo, você sabe. Ela disse, não, vou comprar o do pequeno. Compre do grande, é pra dividir comigo. Não, é se fosse como eu tenho o dinheiro, eu jogo logo na minha cara, que ela é rica, tem dinheiro. Você que vai comprar. Aí eu tô aqui, enferma, doente, sem poder sair, não fui nem pras baladas. Mas tem que ir pra farmácia comprar um remédio, porque o dinheiro é dela. Ela é rica. Nem nega, né? Nem nega. Eu tô só olhando pra você. Vou mostrar minha cara ali pra você. Boy, tu tá lascada, tu. Ainda mais eu aqui nos ombrinhos. Ei, compra um remédio pra mim. Ei, todo mês, quem compra meu anticoncepcional. Eu vou... Não, e eu não tenho obrigação. Mas ninguém usufrui aqui, linda. Não, é bem não. Eu. Tá tomando anticoncepcional pra quê? Pra dormir comigo, é? Não, minha filha, anticoncepcional é pra regular o ciclo menstrual. Tu lembra qual foi o outro dia que tu tomou ele? Sei lá, eu sei que eu tô tomando. Tô só indo, assim. Tô preocupada não, minha filha. Quem não... Ó, tá vendo? Se eu tivesse... Mas eu tava preocupada. Mas não é pra regular, Lori. É pra regular, a gente precisa fazer o quê? Tomar. E eu tô tomando. Quando? Tô tomando os remédios daquele modelo, mas eu estou tomando. Vou mandar você botar essa colher no seu toba. Me dê uma colher você de tá vergonha. Você tá com a boca sujinha, viu? Tô, me dê, porque você não quer nem ouvir o que eu pensei. Aí você vê que é suja. Você vai perguntar. Eu não quero, eu quero uma colher de verdade. Se é uma colher. Se é uma colher de arroz. Se eu, como é que eu vou tomar sopa com uma colher dessa? Toma. Bota aqui. Olha o tamanho dessa colher de arroz, sabe? Me dê uma colher normal. Me tomar uma sopinha, mostrar aqui a carninha. Vixe, agora não quero mais não. Passou já o dedo no nariz, nojenta. Falando meus ouvidos tá zunindo, que eu quase que vou desmaiar. Ninguém nem liga pra mim. Desmaiar, é tipo, você vai desmaiar na cadeira, porque você nem em pé tá, nem levanta, porque senão eu vou ter que chamar o bombeiro.
Mas também se tivesse levantado e caído, não ia dar em nada, né? Porque eu fiquei dizendo, gente, eu tô com meus ouvidos unidos, parece que eu vou desmaiar. Glória, você aí, do jeito que você estava, do jeito que estava, vocês ficaram. Principalmente aquela ali, que até agora tá pagando de louca. Agora eu acho é pouco. Você ouviu. Eu acho é pouco, pela minha falando que meus ouvidos tá juninho, que eu quase que vou desmaiar, ninguém nem liga pra mim. Desmaiar, é tipo, você vai desmaiar na cadeira, porque você nem pé tá, nem levanta, porque senão vou ter que chamar o bombeiro, a bolinha, deveria estar lá vendo seus pés aí agora. Falsinha da peste, essa daqui é pior, a pior de todas. Pior, sonsa véia. Mas quando é o macho passando, ela fica doninha olhando, bata até palma, né? E eu não disse nem por onde, hein? É, disse nem por onde. É, faz logo assim, boa noite a todos. Falciane. Casa de família, casa de família. Tô aqui brigando, mas diz que ela, a gente vai pros cantos e eu não deixo ela ser ela. Eu já expliquei que eu deixo ela ser ela, com certeza. Só que quando ela bebe, ela bate um espírito de quenga. Coisas quengas. Quenga. Aí ela tava te explicando aqui que ela sempre foi assim. Eu sou assim, eu não era assim. Eu ah, ela sempre foi quenga? Sempre fui, piranhona do Agreste. Ei, ela faz umas coisas que me deixam de boca aberta. Aí eu fico, Núbia, pelo amor de Deus, Núbia, pare. Por isso que eu controlo ela. É porque eu fico chocada. A cachaça é que ela dá coragem pra gente fazer tudo, então. Inclusive o que tem vontade, que sem beber, né? Mas eu digo, olha. Mas beba, eu sou vergonhosa. Fala bem, que fala e o que faz beber, o que quer fazer bom. É isso que eu estou dizendo, a bebida faz o quê? Dá coragem. Aí eu que sou errada, porque eu fico li. Você é errada, porque fica no controle, você não deixa a pessoa fazer as coisas que quer. Não, gente, se eu contar vocês vão cair pra trás. É coisa normal? É coisa muito. Quero. Eu tô querendo expor, mas ela não deixa. Vamos expor? Se expor, eu vou ligar eu junto com você, se eu expor. Não, pode dizer, vá, diga. Que ela disse que eu faço coisas piores, mas eu não me exponho. Foi indireta pra mim? Isso ou foi uma direta? Mas eu nem faço nada. Faz não. Eu não faço nada. Eu tô lá junto com ela, mas não faz nada. Eu que invento, da minha cabeça. É não, é porque você é demais, Lenúbia. Cada coisa que você não tem noção, os absurdos que eu invento. Ai, meu Deus. Olha a cara dela, gente. Vocês estão notando a carinha dela? Uma cara de nojentinha. Você levanta falso, viu, Núbia? É mesmo, menina. Eu exponho vocês, vocês são safada. Meus planos, quando eu faço plano com você, eu digo, gente, eu vou enricar. Vou comprar uma casa pra vocês, vocês vão morar comigo. A gente vai morar numa mansão. Qual os planos delas? Ficar não, rico. Não. Sua irmã baboninha. Disse que vai me botar num porão. E uma empregada pra limpar o seu quarto, que eu tenho abuso na sua cara. Olha, menina. Empregada, limpa o quarto dela, que eu não aguento. Eu vou arrumar uma mansão, a gente vai morar junto. Deixa você no quartinho, lá longe de mim. Longe de mim. Tá vendo, gente? Eu não aguento. Gente, eu tenho um problema com organização. Marcos, você tem um problema muito sério. Você tá sem quilômetros desorganizado. Não, pelo amor de Deus. Não posso. Pois, vocês estão vendo, tão de prova. Vou deixar esses estudantes pra provar. Porque quando eu tiver rica, milionária, morando na minha mansão, vai morar comigo, não. Quem não quer sou eu, mas... Não, vai ser assim. Agora eu tô vingativa. Não, tô não. Eu sou vingativa. Não vai comigo. Não vai levar sua irmã baboninha. Não, nem você não. Inclusive, eu tô achando que tá incrível. Como é que vocês estão fazendo bullying comigo? Eu vou perguntar só uma coisa. Será um mendigo? Será que com mais de baixo? No dia que eu tô achando meu cabelo lindo. Toda hora que eu acho que meu cabelo tá lindo, fica todo mundo contra. Tá todo mundo dizendo que tá horrível. Todo mundo. Gente, confirmem comigo. Tá bonito? Não. Meus seguidores, que eles são verdadeiros. Vocês são falsos. Vocês não, são falsos. Falsos. E você nem falou, mas é falsa também. Não, gente. Eles vão dizer que tá todos falsos. Nada a ver, eles são verdadeiros. Ninguém precisa me agradar, não, pra me fazer feliz, não. Mas se vocês quiserem mentir, fica à vontade, viu? Família. Amei, meu. Facilita, não, com o meu nome. Ai, gente, eu tô achando que tá tudo. Tá realmente. Eu fui dormir, lavei ele dormir, acordei, achei. Isso quer dizer. Tá tudo. Tô achando um pouquinho duro, mas tudo bem. Dando sede, tá dando sede. Tá dando sede? Não, tô belíssima. Aí, quando ela não vem, ó. Quando ela não vem, ela manda o secretário dela, tá vendo? Invadir a casa da irmã.
Quando não é ela, a tal da Núbia manda, ó, o secretário dela, tá vendo? Isso aqui veio ela, ué. Ela sabe. E já roubou um objeto, eu filmei, tá tudo gravado aqui as provas. Aí, quando ela não vem, ó. Quando ela não vem, ela manda o secretário dela, tá vendo? Invadir a casa da irmã. Quando não é ela, a tal da Núbia manda, ó, o secretário dela, tá vendo? Isso aqui veio a mando dela, o sicário. A sua querida, sua irmã tá ali fora. Bom dia, Pia Lima. Ah, já passou 10 horas? Porque ela só fala, só é bom dia depois de 10 horas, né? Porque antes disso não fala com ninguém. Bom dia, vim só almoçar. Tchau, Ziza. Bom dia pra ela. É o que ela é bastante. Ah, olha como é sonsa. Minha bicha mais sonsa. Era feio, não era feio, né? Ele não era feio? Assuma, Elke. Era feio. Era feio. Eu vim mostrar só porque era um boy feio. Ela era mulher. Eu ouvi falar. Não, eu já fui coisa bem pior, acredito. Mas naquele eu não fui, não. Não vai te falar isso, o povo te leva pra esses lugares assim. O povo não, olha o respeito. Eu era uma mulher direito, uma mulher casada, pelo amor de Deus. E ele te levou pro Baratal. Você! Ela. Liliane, tu não tava procurando teu Tocilax? Eu tinha uma caixa com 30, ali tem um pacotinho só. Quem levou, Núbia? Quem levou? Eu não. Foi Núbia. Saiu de casa 10 da manhã. Olha a hora que aparece aqui. 3 da tarde. Ela tá falando pernoite. Pernoite não. Pernoite não. Na permanência. 3 horas. Permanência 3 horas. Vem deixar ela aqui. Sabe o que ela é falta, né? Não, ela deixou na esquina. Pagou 15 reais. Não deixou aqui que é pra gente não ver quem... Eu disse agora, doce um arroba. Só que aconteceu, o cara que bateu no que tava mijando era um pai de família, um cara de bem. Aí os outros não sabiam nem da história, vinha dar pau no cara sem saber. Aí a gente foi lá, se meteu, o cara foi embora. Deu super certo, amém, senhor. Era que era feio. Tenho certeza que era feio. Se fosse bonito, eu assumia. Eu tinha nessa que engana quem, hein? Falsa, eu já disse, vocês não acreditam que é o que ela é falsa. Ainda bem que ela trouxe a roupa só pra mim. Não vou estar chamando você de falsa, viu? É o que deu só pra mim, dei pra ela, não. Menina, mais uma. Bom dia pra gente. Elas são grossas. Essa é essa outra aqui. Vou vir falar e mostrar pra vocês que ela não gosta de aparecer, não. Peraí. Logo cedo. Essa ela preparou o almoço, que eu vou almoçar lá. Mas já pensando, né? Que eu digo, prepara o almoço. Chega lá, tá tudo esperando por mim. A empregada mucama aqui. Moço, pode falar comigo. Eu te dou um arroba. Eu vou dar um arroba. Fala comigo direto. É o que? Meu remédio. É o meu, é pro estômago que eu tô tomando, meu remédio. Entendi. Antigamente, dia de domingo, eu tomava cachaça, hoje em dia eu tomo remédio. É meu, você quer roubar? Eu não tomo nem de pirona, imagina esse remédio. A doente com remédio é você e Liliane. Você quer dizer que era eu? Você também, você roubou até o Tocilax que foi comprado ontem. Eu roubei. As meninas vivem dizendo que eu não tenho valor, que o meu arroba não tem valor, mas meu arroba salva vidas. Só contar o que aconteceu. Passou um bebinho aqui, parou pra falar com a gente e tal. Só o que aconteceu? Tem um poste aqui na frente, o cara parou pra fazer xixi no poste. Aí vinha o... Bom dia, meus amores. Ótimo dia pra vocês. Ótimo domingão. Solzão despedindo a praia, mas a gente não vai. Hoje não, faro. É o que? Visita na casa dos outros? Tô indo já pra Liliane, perto do bairro. Saímos correndo aqui. Não, moço, vem cá, não sei o que. Vamos explicar a situação. Quando os boys me viram, disse assim, fala gordinha, me dê um arroba. Me dê um arroba, digo, pronto. Agora, foram embora. Acho que é porque hoje é domingo, né? Não, ela comeu camarão, bicha, tô intoxicada. Tô não, a rapariga como que só a peste, né? Ter comido. Ela agora, comeu camarão de janela. Caldinha. Era só camarão de janela. Ela tem o direito de resposta dela. Ela nem resposta. Ó, te só digo uma coisa. Não diga nada, que eu não tenho palavras. É longe, viu? É longe? Longe é onde tu mora. 10 horas da manhã pra chegar aqui de 4 da tarde. Eu tô achando que ela foi no céu. Pra todo canto. E eu até ia. Pro Matagal. Só ia. Vamos, marido. Tchan. Tá bom, mudou assim. É, mas é o que ande, né? É o que tava no monte de vida, camarada. Toda intoxicada, gente. Olha a bochecha dela vermelha. Outro cara atrás, pai de família, trabalhador, conhecido da gente. Deu uma reada, potof, no pé do vidro do cara. Quando a gente olhou, já tava o cacete rolando aqui, ó. Cacete, pau pra dar em doido. Gente, o que foi que aconteceu? Beleza, entre os dois ficaram brigando aqui, não deu tempo nem de filmar. Só que o que tava me fazendo xixi ia passando dois amigos dele numa moto. Aí a gente, ele pegou, ficou chamando os caras subiram. Quando é fé, ele foi dizer pro cara voltar pra dar um pau, aí se juntar três pra dar em um. Aí a gente correu, a gente é justiceiras do Brasil e do mundo.
E que Deus fez obrar um milagre. É milagre ou não é milagre? Eu cheguei, ela já tá adiantando. E eu já julgando horrores, eles vão me fazer de empregada. Só vim pra comer. É porque assim eu fico. Olha, olha. Hoje, viu? É sim, então eu tô enferma. Não, pode ir pra casa. Não, meu amor, vim só comer. Pode ir pra casa. Tomei nem café antes de sair de casa, já preparada pra isso. Um almocinho especial. Fui bem recepcionada pela sua irmã ali fora. E dei bom dia pra quem? Era rústico. Os feios também amam. Gaguejou. Os feios fazem carinho e são fiéis. Eita, que mentira. Eles botam o chifre do mesmo jeito. E voltou ver estrelas. Lá no Montevidéu, na maçãzinha. Acho que o povo nem sabe mais o que é o Montevidéu. Ainda existe? Tá molhado. Cabelo molhado. Bochecha rosada de comer, nunca come camarão. Pobre, não tinha nem um secador. Não, vai amanhã, amiga. Quando ele quiser levar você pra esse canto, eu vou amanhã. E ela acha que veio, né? E veio pra cá bem caladinha. Mas você sabe que você é rapariga. E veio com a fome, viu? Se coloca, você não me deixa. Veio com a fome, era o almoço grátis. O almoço era grátis e era mais camarão. Tá toda intoxicada, olha. Toda intoxicada. Não, o Montevidéu da maçã lá da nova. Mentira, bicho. Ah, amiga, tu vai pro Montevidéu. Mentira. Foi, sim, onde tem as baratinhas. Como é que você sabe que tem barata lá?